cá, comidinhas, eu sou Itiano Certeza. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Jogo! E depois de muito tempo, finalmente chegamos às 2 milhões visualizações totais aqui no canal. Muito obrigado a todo mundo que se inscreveu, chegou agora, devido aos shorts ou devido a novas polêmicas que têm abraçado aqui a nossa internet angolana. Mas estou muito agradecido, estamos agora com 16.500 seguidores, estamos a caminhar para os 17 mil, falta muito pouco. Então continue a compartilhar, se inscreverem no canal, continuem a vir aqui, que nós continuaremos a trazer boas opiniões, opiniões, formações e informações para todo mundo. E como muitos dos meus novos seguidores são brasileiros, quero deixar-vos um desafio. Se esse vídeo aqui bater 1000 visualizações nos próximos, se calhar, dias ou nas próximas horas, prometo que faço um vídeo a falar do caso Haluka. Eu tô ligado com esse caso. Então, deixa, se inscreva, compartilha. E hoje, vamos continuar a falar do caso Londrina. Jogo! Bom, começando propriamente a falar do caso Londrina, que já falamos um bocado sobre aquela questão dela ter viralizado de novo com alguns vídeos nudes seus vazados. Mas dessa vez vamos falar um bocado desse caso, dessa questão, de uma outra forma. É que recentemente o responsável dos prêmios à Nova Geração Angola teve em um podcast da Platina Line para falar um bocado do porquê que fizeram aquela menção honrosa a Londrina. Então, vou vos deixar com essa parte e depois vamos voltar aqui para falar mais um bocado sobre esse assunto. Vai, fala! Mas eu gostaria de saber, propriamente, até que ponto essas homenagens, essas menções honrosas, descredibilizaram o teu evento? Até que ponto? E falo já propriamente da menção honrosa à influenciadora digital Londrina, que é manda já aí um rala, a Londrina, que ultimamente tem estado em polêmicas e o público não recebeu bem esta menção, esta homenagem que o Edgar, ou que a Voz Ativa, fez à Londrina. Até que ponto descredibiliza o evento? Essa menção honrosa para Londrina não descredibiliza o evento e nem vai descredibilizar o evento. Quem pode sentir o evento descredibilizado é a organização, e nós não estamos a sentir isso. O que está a acontecer é que as pessoas não aceitaram, não encararam bem essa menção rosa à Londrina. Mas dizer que isso não está na responsabilidade da Voz Ativa, está na minha responsabilidade. Por que eu, Edgar Salvador, coloquei na mesa que devemos dar uma menção rosa à Londrina? Primeiro, porque eu acho a Londrina bastante inteligente. Eu acho a Londrina bastante talentosa. E essa menção rosa foi no sentido de motivá-la a perceber que o que está acontecendo não é tudo para ela ficar embaixo ou desistir do que ela faz. A Londrina fala comigo, temos uma relação pessoal, de amizade, e creio que eu pus-lhe a responsabilidade de ter essa menção rosa para que use o que aconteceu com ela sobre essas vazões dos vídeos para servir de inspiração para outras mulheres que têm passado pela mesma coisa. Só que infelizmente o público não encarou dessa forma. E onde é que fica a parte do empenho à cultura? O Edgar esclareceu aqui muito bem que não foi a Voz Ativa, mas sim o próprio Edgar. Exato. Quem deu o prémio à Londrina. Mas se foi o Edgar que deu o prémio à Londrina para motivar, que continue a fazer o seu trabalho, por que descrever que é para uma elevação o empenho naquilo que é a evolução da cultura nacional? Eu dei aquele prémio à Londrina não pelo que ela fez, mas sim o que ela podia fazer depois de ver aquele certificado em sua casa. Porque eu acredito que a Londrina é inteligente, eu acredito que ela pode usar o que aconteceu do mal para fazer algo bom. Porque muitas mulheres passam por isso, os vídeos vazam, os homens desrespeitam a intimidade. Então, para mim, seria mais forte ainda ver a Londrina. Jogo! Mas é muito engraçado essa entrevista, principalmente nesses últimos trechos, quando a entrevistadora pergunta-lhe se por acaso não tivera descredibilizado os seus próprios prêmios com a indicação, a menção honrosa à Londrina que foi feito pelos prêmios Nova Geração. Mas ele acha que isso não descredibilizou em nada, porque quem tem que se sentir descredibilizada é a organização, e a organização não se descredibilizou. É que eu acho que é melhor nós avançarmos um bocado para voltarmos nesse assunto. Mas o grande ponto que deixou todo mundo estupefacto ao ver isso é o fato dele dizer que
a ele próprio, o Edgar Salvador, é o responsável dessa menção honrosa à Londrina, que foi uma coisa simplesmente por amizade. Ou seja, não tem nada a ver com meritocracia, não tem nada a ver pelo trabalho que a pessoa faz e entrega, sendo que muita gente atualmente tem dado raça pela cultura nacional, e ele simplesmente não, disse não, vou fazer uma menção honrosa à Londrina. E eu acho que o pior, que me tocou mesmo bem lá no fundo do coração e me doeu muito, foi o fato dele dizer que ele não estava a dar esse prêmio pelo que a Londrina fez, mas sim pelo que a Londrina podia fazer. Ou, como? Calma! Ele tá tentando prever o futuro. Mas só que, quando ele fala que ele estava a dar esse prêmio da Londrina pela cultura, não pelo que ela fez, mas sim pelo que ela podia fazer. E lembrando que essa nomeação acontece semanas antes do vazamento, acho que ele estava se aprevendo o futuro. Acho que ele sabia bem o porquê que ele estava a dar esse prêmio à Londrina. Nós não é que não entendemos, como ele disse, o povo angolano não entendeu qual era o objetivo, né? Epa, é bué complicado e controverso. A questão parte de muitos pontos, sendo que o Edgar estava a dizer que estava a dar esse prêmio devido às situações do vazamento, que no caso ele estava a falar o primeiro vazamento, quando ele ainda namorava com o Dex, e então por isso ele estava a dar esse prêmio, ele deu o prêmio. Então logo ele dá o prêmio, surge outros vazamentos. Ninguém vai conseguir fazer uma boa questão cronológica e bem detalhada desse assunto, que foi mesmo um tiro pela culatra. E aí vem a questão da descredibilização do próprio prêmio em si. E ele está errado ao pensar que só a organização pode dizer que fomos descredibilizados, algo do tipo. Não esquece, quem vai sentir essa descredibilização são os patrocinadores, as pessoas que pagam para estarem dentro dessa organização, dentro desse prêmio. E quando essas pessoas começarem a ver que esses prêmios são dados por amiguismo, esses prêmios não têm nada a ver com o trabalho que as pessoas fazem, tanto os concorrentes quanto os patrocinadores não vão ter o mesmo interesse em participar nesses prêmios. Eu, nesse momento, assim, começo já a me perguntar, será mesmo que o Ednardo Soares ganhou essa nomeação de forma justa e correta, sendo que ele estava a concorrer contra o Batista Miranda, o único TikToker angolano com 2 milhões de seguidores no mundo? Hã? O único YouTuber angolano com mais de 700 mil seguidores no YouTube? Fico sem perceber. Ah, você pode me falar, não, Etiandro, o Batista Miranda não fez nenhuma propaganda. Mas o Batista que está lá a concorrer, sabe, né? O Batista que esteve lá a concorrer, e é votação do público. O público estava ali a votar e ficou assim. E achas que assim esse prêmio não está descredibilizado? Com certeza muita gente vai falar, não, isso não tem nada a ver. Esse assunto não tem nada a ver. Tem sim a ver. Tem sim a ver. Porque próximo ano, quando fazerem mais a edição seguinte dos prêmios Nova Geração, as pessoas com certeza vão lembrar desses acontecimentos, desses vazamentos. E aí tudo fica em conta, tá a perceber? Houve muita gente que durante toda essa discussão, antes de ter sido vazado os vídeos recentemente, mas quando foi feita essa menção honrosa, muita gente começou a falar, não, isso aí é dar mais credibilidade ao game, é fazer com que as pessoas continuem a querer se entregar, a dar as coisas para receber benefícios. Outros até chegaram a dizer que por acaso a Londrina tivera tido um caso com a organização e por causa disso ela recebeu uma menção honrosa.
Pessoal, vamos só lá ter um atento. É só uma menção honrosa, né? É só uma coisa falada, um certificado que deram. Não vai receber dinheiro, não vai receber coisa assim do gênero. Claro que as pessoas podem sim se chatear com a questão do título entregue. Mas não é para tanto dizer que não, ela tá abrindo as pernas para receber uma menção honrosa. Pessoal mesmo abre as pernas para receber uma menção honrosa num prêmio que nem é um grande prêmio assim. Também uma coisa que tá começando agora. Nem um top dos mais queridos. Fica calmo, não tem nada a ver com isso. Então o Edgar Salvador deu um tiro no próprio pé. Que ele próprio vai ter que procurar formas de limpar a imagem dos prêmios pela simples situação de ter resolvido oferecer uma menção honrosa à sua amiga de tudo que ela poderia fazer pela cultura. É o primeiro prêmio que eu vejo que dá coisas pelo futuro das pessoas. Então também me dão só um prêmio pelo que eu posso fazer no futuro. Eu sou um gajo muito bem preparado que eu no futuro prometo conseguir coisas maravilhosas. Estou quase a bater 17 mil inscritos. Jogo! E sobre o caso da Londrina, recentemente também, ela veio a público a dizer que ela tinha sido assaltada, perdeu o telefone, as contas, então não ia poder continuar a trabalhar como estava a trabalhar, e essas pessoas conseguiram tirar dela os seus códigos e encontraram os vídeos lá no telefone dela e vazaram os vídeos. E é uma questão que eu volto a falar. Então, uma pessoa que bem recentemente, não faz nem 2 nem 3 anos, nem 1 ano se calhar, que bem recentemente teve vídeos vazados, ainda continua a fazer esse tipo de vídeos e aguardar no telefone? Não vamos entender, não, nem procuramos entender. Mas foi assim que se deu o vazamento da Londrina, né? E eu vou deixar lá no último vídeo que eu falei sobre o vazamento da Londrina um presentinho para vocês lá na descrição. Vão lá, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Jogo! Bom, pessoal, foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa um bocado na tela, inscreva no canal, compartilha esse vídeo para aqueles que ainda têm dúvida sobre essa questão dos prêmios Nova Geração. Então, compartilha, traga mais amigos aqui para se inscrever no canal. Para os novos, muito obrigado, continuem a vir aqui à vossa casa. E deixa nos comentários o que você achaste dessa situação do Prêmio Nova Geração, da situação da Londrina. Deixa aí nos comentários. E nós, nos vemos no próximo vídeo. Ah, assiste esse vídeo que está aqui, vai me olhar com o dedo do concursor. Deixa o like, ativa o sininho das notificações, se inscreva. Nós nos vemos no próximo vídeo. Fiquem bem porque eu basei.